Se você tá querendo disparar a queima de gordura, eu vou te mostrar um treino aqui que queima gordura que a dieta não queima. Quer conhecer esse treino? Eu sou Sérgio Bertolucci, treinador físico-comportamental. E eu quero te mostrar como em menos de 6 minutos, ou no máximo 6 minutos, você dispara a queima de gordura através de um treinamento combinado. Força e resistência, pouquíssimo ou nada de intervalo. Fazendo força. Vou utilizar um querobel de 20 quilos. Talvez você possa fazer também com halteres. Algum peso de 20 quilos ou um peso que fique bom para você. Eu peso 80 quilos e tô carregando 20. Faça a proporção para você, tá bom? Para que seja o mais real possível. Durante até 6 minutos, eu vou ter que fazer o kettlebell swing, o pullover e o agachamento goblet. Esses três, 20 repetições de cada um. E eu vou dar duas voltas desses três exercícios. São duas séries de três exercícios. Em no máximo 6 minutos. Vambora? Experimenta aí. Pega o peso que é bom pra você, que seja pesado, que seja nessa proporção. Eu peso 80, tô com peso de 20 e vambora começar. Primeira volta. Uau! Ah.
10. Uau! Yes. Uau. Pega o tempo lá. Uau. Duas voltas com três exercícios, 20 repetições cada um. Com o querobel de 20 quilos. O objetivo era fazer em menos de 60, em menos de 6 minutos. 5,48, pega lá. Uau. Nossa. Eu fui no limite. O treino é curto, mas é intenso. Não tem praticamente intervalo. É pesado. Leva o corpo e a musculatura à fadiga. Por isso dispara a queima de gordura. Faz com que você treine 6 minutos e continue queimando gordura por até 48 horas. É forte para a musculatura, porque faz força. Isso é treinamento combinado. Tem força, resistência juntos. E isso queima gordura que dieta não queima. Se você está muito focado na dieta e tem uma gordurinha que nunca sai, a gordurinha que não sai, ela sai através do treinamento combinado. Força e resistência. Em pouco tempo, em alta intensidade. Foi o que eu acabei de fazer aqui, que eu espero que você faça também. Se inscreva no canal, trata de se inscrever, comenta aqui embaixo o tipo de treino que você quer. O treino, se você fez, coloca nos comentários também. Em quanto tempo você fez, ativa o sininho para sempre receber notificação. Compartilha esse vídeo com mais amigos, manda se inscrever no canal e vamos embora se mexer. Forte abraço!